E aí galera, beleza? Eu sou o Dudu Carvalho, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estou aqui chegando no Atacadão para fazer a nossa compra do mês e eu vou aproveitar e gravar para vocês mostrando os principais valores dos produtos da cesta básica aí do brasileiro, né? Os mais importantes eu vou mostrar os valores para vocês compararem com a cidade de vocês. Vocês sempre perguntam para mim e pedem esse vídeo. Já gravei esse vídeo há mais ou menos um ano atrás, então vim fazer uma atualização para vocês fazerem essa comparação dos valores dos alimentos aqui na cidade de Fortaleza. Então bora pro vídeo. E para começar o vídeo, já vamos começar com a picanha. 30 picanhas por R$15,89. Tá barato aqui, viu? E nos outros lugares aí tá de mais de R$20 a bandeja de ovo, famosa picanha do brasileiro. Uma curiosidade para vocês, aqui nós não encontramos pacotes de arroz de 5 quilos. Lá na minha cidade era comum, a gente comprava de 5 quilos. Aqui a gente só acha de 1 quilo, pacote de 1 quilo. Esse aqui, por exemplo, Camil, R$7,49 a unidade. Urbana Agulha, R$5,89. Tio João, R$6,95. Tudo pacote de 1 quilo, tá? Agulha Pilão, R$4,59. Namorado, R$5,89. Feijão 1 quilo, R$5,99 aqui o que caldo. O mais barato aqui é esse aqui, ó. R$4,49. Feijão da casa. Outra curiosidade aqui, ó. Açúcar. 1,49 kg. Seguinte, aqui em Fortaleza é comum você encontrar mais esse açúcar aqui, ó. Cristal. O açúcar refinado que a gente, que eu pelo menos estava acostumado lá em São Paulo, é difícil de encontrar nos mercados e ele é encontrado em locais de confeiteiro, porque é comum usar esse aqui, ó, açúcar cristal. Hoje nós já acostumamos a usar ele, né? Mas no começo tiver muita dificuldade em adoçar na quantidade que você coloca, né? Então é mais comum você achar esse açúcar aqui, ó, cristal. O refinado é bem mais caro. Eu vou ver se eu acho ele aqui nas seções para mostrar para vocês o valor diferente. Ó, o refinado aqui, ó, sai por R$6,49 e ele fica numa seção diferente, ó. Seção dos açúcares especiais, ó. Açúcar orgânico, açúcar mascavo. Ele fica em açúcar de confeiteiro, porque ele é aqui considerado um açúcar de rico, um açúcar de para fazer doces. Os principais preços aqui para vocês poderem comparar aí na cidade de vocês. Por exemplo aqui, ó. Creme dental Colgate, tripla ação, R$6,90. Comprando R$3,549. Lembrando que nós estamos no Atacadão. Esses são os cremes dentais mais comum, né? Quase todo mundo usa. Nem tudo que eu tô mostrando preço é o que eu tô pegando, é os principais produtos, ó. Por exemplo aqui, ó, um brilhante R$6,29, levando R$3,599. Lava-roupa Zomo 400 gramas R$7,89. Os principais produtos, tá? R$13,99, R$17,99. Esse já é 1,6 kg, esse é 800 gramas. É os principais produtos. Amaciante R$16,38, esse da Urca, os mais famosos aí, ó, IP R$8,99, R$9,90, lava roupa Zomo líquido R$42,90, 3 litros. Ariel 2 litros, R$27,90. Brilhante 3 litros,
R$31,90. As principais marcas, né? IP 3 litros, R$38,99. Detergente lava-louças, ó, R$2,35 IP. Limpol, R$2,29. Minuano, R$1,68. Esse tá barato, hein? Invicto, R$1,99. Essa marca que eu nunca não conheço, R$1,89. IP em pedra, R$13,49. Vamos lá, o papel higiênico Max, folha dupla, R$12,90. Vou mostrar um mais inferior e um mais popular, né? O Neve, por exemplo. O Neve, vamos ver se tem o pacotão do Neve. Não tem aqui, eu só tenho com 4. R$8,19. Neve grandão não tem, né? Pacotão. É, o pacotão do Neve não tem, só vai ter assim, ó. 4. Desinfetante. 1 litro 750, o mais tradicional aí, Pinho Sol. R$16,99. Um aqui mais em conta. 2 litros. R$3,89, olha a diferença. Mas é que o Pinho Sol é o mais famoso aí, né? R$3,89. Não consigo dizer que está barato, está caro, porque eu não costumo vir no supermercado. Quem vem mais no supermercado é a Karen. E eu só tô vindo hoje mesmo para gravar esse vídeo para vocês. O veneno aí, o Mata Mosquito, R$18,29, R$16,90. Os mais famosos. Óleo de soja lisa, R$6,39. O mais popular, né? O mais famoso. Aqui o soja, R$6,69. Eu acho que para mim o óleo é tudo igual, né? Óleo de algodão, R$7,89. Óleo de milho, R$18,90. Óleo de soja comum aqui, soja e lisa, R$6,69. E o lisa, R$6,39. Lisa tá até mais barato, mais famoso, mais barato. Vinagre a partir de R$1,49, 500 ml, R$2,49. 1,69. Esse é o vinagre de álcool. Sal 1 kg, lebre 1,69. Pirâmide 1,39. Azeite de oliva aí, o galo mais famoso, 33,49. Gomes, R$37,90. Esses outros eu não conheço, mas tem até aqui de R$16,90. Tempero bem comum, né? O Sazon, R$4,69. Mais um produto bem comum, maionese Hellmann's, tamanho família aqui, ó, 657 gramas, R$17,49. Aí vamos lá para uma mais tradicional, a Quero mais tradicional, R$7,89. Essa tem quantas gramas? 490 gramas. Arisco, R$7,79. R$6,99 a vigor. Talvez alguém vai falar, ah, mas você não mostrou todos os produtos. Eu tô mostrando os principais produtos, tá? Os principais produtos aí que o pessoal mais usa. É que eu tô focando neles, tá bom? Aqui tem vários tipos de farinha. Mas farinha é uma coisa muito específica, né? Que tem pessoas que usam farinha de milho, outras usam farinha de não sei do que, não sei do que. Mas vamos lá, o fubá, R$4,49. Ioki. Aqui para os macarrões,
Ó, macarrão Dona Benta, que é um bem famoso, né, que tem em todo lugar, R$5,49. Urbano, R$3,69. Os dois são parafusos. Esse aqui, ó, parafuso e parafuso, R$5,49, R$3,69. O que acontece também, ó, tem algumas marcas que são específicas. Por exemplo, essa marca Fortaleza provavelmente só vai ter aqui no Ceará, não sei se tem no Brasil inteiro. R$5,59. Esse aqui, ó, Estrela, R$4,59. Brandini, R$3,95. O espaguete, o Estrela, R$3,09. Dona Benta tem pouca variedade aqui, tá? Ó, Urbano, que é bem famoso, R$3,69. A única coisa que eu tô vendo da Dona Benta aqui é esse aqui, ó. Não tem outros tipos do Dona Benta. Ó, o Adria também, que é famoso, R$8,29. Isso é premium, né? O Nissin Lamen, famoso miojão, R$1,99. Da Nissin, esse modelo aqui. E tem esse outro aqui, ó, Nosso Sabor, que também é da Nissin, R$1,29. Então, R$1,29, R$1,99. Outras marcas diferentes. Só tem Nissin, ó. Nissin. Vamos ver se tem uma marca, um sem marca aqui, ou marca mais popular. Aqui, ó, Maranata, R$1,05. Tem esse outro aqui, ó, Richester, R$1,29. Mas o miojo, pra mim, se não for Nissin, eu nem como. É muito estranho, né? O miojo já não é muito bom, não é, já não é saudável. Aí pegar um sem marca, piorou. Molho de tomate, R$2,09 eu quero. Tambaú, R$3,19. Outra coisa que também tem algumas marcas específicas, né, que não tem em todo lugar. O Quero tem em todo lugar, mas algumas, ó. Palmeirão, eu já não sei se tem em todos os lugares. Eu não conhecia. Esse Tambaú também não conhecia. Então tem algumas marcas que são diferentes aqui do que provavelmente vocês tenham aí na cidade. Uma coisa muito comum para vocês compararem: leite ninho, R$13,98. Aí tem vários tipos também de leite ninho, né? Uma grande variedade. Mas o comunzão aqui, ó, R$13,98. Vamos ver o milho. Milho Quero, milho verde, R$4,29. Essa outra marca aqui, ó, Bonari, R$3,79. Fujini, que é famoso também, R$3,79. É uma coisa que talvez não seja muito comum para as pessoas, mas eu quero indicar para vocês esse creme cracker aqui, ó. É o melhor que eu já comi na minha vida. É o Fortaleza, R$5,29. De vez em quando eu tomo café da manhã e como esse aqui, ó. É o melhor que eu já comi. Não tem aquelas marcas famosas, nenhum deles superou o sabor dessa bolachinha aqui, ó. Creme cracker, bolacha, biscoito, né? Eu chamo de bolacha. R$5,29. Pó de café, pessoal. Outra coisa que eu acho estranha aqui, só tem de 250 gramas. Não acha de meio quilo. Eu gostava de comprar de meio quilo, que rende mais e acaba ficando mais barato. Mas aqui a gente só acha de 250 gramas. Ó, Melita, R$7,89. Pilão, R$7,29. Três Corações, R$6,75. E também a gente encontra mais assim, ó, Avaco. Ó, acabei achando um de 500 gramas, ó. Mas é a única marca que tem de 500 gramas aqui nesse mercado, ó. R$13,78. Maratá. Mas eu não conheço, então eu prefiro não comprar. Porque café é uma coisa que eu gosto muito. Aí pegar um café que eu não vou gostar, vou me frustrar. Então não vou nem me atrever.
famoso Nescauzão, 370 gramas, R$ 10,59. O Todd, só para a gente comparar, 370 gramas, R$ 9,49 também. Aí vamos ver o pacotão aqui. Pacotão refil 1,2 kg, R$ 27,90. Depois vocês deixam um comentário aí se na cidade de vocês está mais barato, está mais caro. Ó o filtro. Filtro para coar café. Geralmente eu pego esse aqui, R$ 3,89. R$ 3,79. Aí o menorzinho, R$ 3,69. R$ 3,49. Deixa no comentário aí o que vocês estão achando a diferença de preço, se é muita diferença ou não. Eu já não sei mais comparar, porque já fazem 2 anos que eu tô aqui em Fortaleza. Não tenho mais um parâmetro para comparar os preços da minha antiga cidade e a de Fortaleza. Mas dizem aí nos comentários o que vocês estão achando dos preços. Olha o bis, ó. Bis, R$ 3,99. Vou pegar um, né? Nossos chocolates aí, ó. Barra de chocolate, R$ 6,99. Esse é o Lacta Nestlé, R$ 8,99. Creme de leite Italac, R$ 3,39. Piracanjuba, R$ 3,39. Mococa, R$ 2,39. Mococa é lá em divisa de São Paulo e Minas Gerais. Eu já fui nessa cidade aí. Betânia, marca local aqui, ó, R$ 3,09. Creme de leite. Vamos para os leite condensado. Itambé, R$ 4,59. Betânia, R$ 5,29. Italac, R$ 5,99. Moça, R$ 7,59. Vamos lá para as margarinas Quali, R$ 8,99, 500 gramas. Doriana, R$ 5,29. Só tem uma lá, ó, tá na promoção, só tem uma. Delícia, R$ 7,39. Vigor, R$ 7,19. Deline, R$ 6,19. Vamos aos preços dos leites. Maranguape, R$ 4,85. Leite integral, tá? E também R$ 4,79, é o mais barato aqui hoje. Jaguaribe, R$ 4,89. Betânia, R$ 4,99. Piracanjuba, R$ 6,39. Camponesa, R$ 5,19. E aqui já entra os desnatados, R$ 4,89, R$ 4,79, R$ 5,49, Piracanjuba, R$ 6,39. Vamos dar uma olhada nas frutas e legumes. Cebolinha, R$ 3,98. Coentro, R$ 3,98. Mamão comum, R$ 3,89. Banana nanica, R$ 4,35. Banana prata, R$ 5,25. Tomate, R$ 5,99. Repolho, R$ 7,98. O roxo. Repolho branco, R$ 3,99. Cebola, R$ 5,98. Alho, vamos ver o preço do alho. Alho, R$ 23,49. Batata, R$ 4,49. Batata doce, R$ 3,98. Mandioca, R$ 3,89. Coco seco, R$ 3,98. Abóbora, R$ 2,89. Tem uma promoção aqui, ó, o coco, 99 centavos.
Vamos ver o preço da alface. A alface tá bonita, mas eu não tô achando o preço da alface aqui, ó. Alface crespa, R$2,59. Couve manteiga, R$2,59. Tá tudo fresquinho, hein? Cenoura, R$4,49. Berinjela, R$2,99. Pepino, R$3,59. Abóbora italiana, R$2,99. Pimentão, R$4,99. Chuchu, R$3,75. Beterraba, R$4,35. Laranja, R$12,98. Melão, R$12,79. Melão pele de sapo, R$4,75. Laranja pera, R$1,99. Limão Tahiti, R$5,69. Vamos ver ali as maçãs. Maçã gala, R$8,90. Maçã verde, R$20,79. Maçã red, R$15,98. Ameixa, R$19,89. Pera, R$10,98. Pitaia, R$32,98. Pera portuguesa, R$18,90. Uvas, R$7,75, R$7,98. Goiaba tropical, R$3,99. Kiwi, R$38,90. É isso aí, amigos, ó, compra encerrada, vamos embora. Deixa aí nos comentários o que você achou dos preços aqui em Fortaleza. Eu sempre digo que valores de alimentos são bem parecidos com os outros lugares. O que é mais barato aqui mesmo na cidade de Fortaleza são os aluguéis. Os aluguéis aqui são bem baratos em relação, pelo menos, à cidade que eu morava, tá? Mas preço de alimento eu acho muito parecido. Então é isso. Comenta aí o que você achou. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like se você quer muita informação sobre a cidade de Fortaleza. Fui!